Opa, tudo bem? João Pedro por aqui, e no vídeo de hoje eu estou gravando um bate-papo aqui com o Diogo Mitsuda. Ele é empreendedor digital, também trabalha com marketing digital, e hoje a gente vai gravar um bate-papo aqui falando um pouco sobre como que a gente começou, passar algumas dicas para vocês que estão começando também, com o que a gente trabalha hoje, né? O que a gente faz hoje para ganhar dinheiro online. Então, vai ser um bate-papo bem dinâmico, assim, cada um vai, digamos que, falar sobre, a gente vai falar sobre alguns tópicos. E cada um vai dar sua opinião. Então, bem-vindo aí, Diogo Mitsuda. Espero que você goste aí do bate-papo. Opa, muito obrigado aí, João. É um prazer estar conversando com você aí, nesse bate-papo aí. Eu espero que a nossa audiência goste, porque acho que seria interessante, realmente, igual que você falou, a gente compartilhar essas experiências nossas, né, de vida dentro do marketing e tal, e mostrar para as pessoas que nós somos pessoas normais, que nós somos iguais a ela e já estivemos também no lugar delas, buscando ganhar dinheiro online. E queremos também passar para vocês um conteúdo de valor que agregue valor para vocês também, tá? Muito obrigado, ô João, por essa oportunidade de estar falando com você e também esteja nos acompanhando aí, galera. Então, vamos lá então. Bom, a primeira coisa que eu queria falar, né, é te perguntar de onde que você é, como é que você começou o marketing digital, conta um pouquinho da sua história aí pra gente. Bom, eu comecei com marketing digital, né, faz 1 ano e meio mais ou menos atrás, né? E eu descobri, assim, sabe, eu era empregado e tem aquela vida assim, quando alguém é empregado, você tem aquela cobrança, né? Aquele negócio de cumprir horários, bater ponto. E eu já trabalhei muito como empregado e eu comecei a me desgastar, ficar bastante desgastado, né? E eu comecei a buscar coisas para poder fazer uma renda extra inicialmente. Então eu comecei a buscar conhecimentos, né? Comecei a buscar coisas na internet e eu acabei achando o marketing digital. E eu falei, cara, esse negócio aí é bem interessante, hein? Eu vou pesquisar um pouco mais. E faz 1 ano atrás, mais ou menos, que eu comecei a buscar, né? E realmente eu gostei muito porque traz essa questão da liberdade, né? Temporal, geográfica. E uma das principais coisas que eu peguei para minha vida seria a qualidade de vida, né? Porque para quem que é funcionário, né, tem essas questões de estresse, cobrança, né? Às vezes você volta para casa meio estressado, né? E isso me incomodava muito, porque eu não queria passar toda essas coisas assim para minha família, né? E também eu queria ter mais tempo com eles. E isso me proporcionou muito dentro do marketing digital, isso que me interessou muito para isso também, né? Então foi mais ou menos que eu comecei dessa forma, mais ou menos o meu trabalho com marketing digital, João. Bacana. Então você começou em 2017, é isso? Foi no final de 2017, foi, não, final de, no início de 2016. 2017, quer dizer, final de 2016, e até hoje eu estou trabalhando com marketing digital exclusivamente de uma forma online. Ah, bacana. Eu comecei em 2013, né? Conheci em 2013, final de 2013, mas eu comecei a ter resultados só mais expressivos, assim, só no meio de 2014. E é como você falou, exatamente a mesma coisa, assim, eu queria mais qualidade de vida, né? Trabalhar com uma coisa que me desse liberdade de poder trabalhar de qualquer lugar, que ganhasse bem, né? Principalmente, tem que ganhar bem, que pudesse trabalhar o que quisesse. Então, acho que essas é o que todo mundo busca, assim, né? No marketing digital. Acho que é bem parecido esses perfis. Eu fui principalmente viajar também, eu gosto muito de viajar. Então, procurar um trabalho que eu pudesse viajar e trabalhar ao mesmo tempo, né? Sim. Eu também, igual você falou, eu tive também essa questão de colocar em prática e ter resultados também, não foi imediatamente. Claro que no primeiro mês que eu vendi, eu tive uma venda, em menos de 30 dias, foi 27 dias mais ou menos. Eu falei, poxa, esse negócio funciona mesmo, hein? Aí eu comecei a buscar, né? E claro, igual você falou, a gente começa a ter ganhos, digamos, constantes durante um bom tempo que a gente começa a trabalhar pacientemente, e começar com persistência também. Aí quando eu comecei realmente a ter condições, foi em torno mais ou menos de depois de uns 3, de uns 4, no máximo 6 meses mais ou menos, comecei a ter aquelas pingadas, né, digamos. Aí comecei a ter resultados definitivos e eu falei assim, não, se eu tiver no terceiro mês, né, consecutivo ganhos, eu vou pedir demissão do meu emprego. E até que no outro mês eu tive um ganho legal. Falei, não, agora sim eu vou pedir demissão. Daí já foi no final de semana que eu resolvi estar pensando sobre isso. Aí no próximo mês no próximo dia, no caso, que era numa segunda-feira, né? Que eu tava pensando no final de semana. Aí eu cheguei no meu patrão e falei assim, ó, quero me desligar e tal, né? E
eu me desliguei da empresa e acertei todas as questões burocráticas. Uhum, legal. E o que, que você acha que foi o que mais te ajudou assim, a ter resultados? Que foi essa sua virada de chave? O que, que você começou a fazer que te deu resultado? Cara, o que me deu mais resultados, na verdade, foram duas coisas. A primeira coisa seria mudar minha mentalidade, né? Essa mentalidade que eu tinha de empregado e não de empreendedor, eu comecei a pensar muito mais em como empreendedor agora, né? Falei assim, agora eu tenho que pensar como empreendedor, que de resiliência, né? Que muitas coisas no início, creio que você também, João, passou isso no início, de dificuldades, né? De erros que a gente comete. E cair nessa questão de errar e se reerguer para poder ter resultados, né? Então, essa foi a primeira coisa que eu comecei a mudar. E uma coisa muito importante também foi a questão de você colocar em prática, cara. Tudo que você aprende, você tem que colocar em prática. Se você apenas estudar e não colocar em prática, você não vai ter resultados. Então, o que eu peguei muito firme é que, assim, se eu estudar, eu vou colocar em prática tudo que eu tô aprendendo. E acho que é por isso que eu tive um resultado legal, né? Um resultado rápido, marketing digital. Foi a questão de mentalidade e aprender e colocar em ação tudo que eu estou aprendendo dentro do que eu estava estudando. Uhum. Com certeza. Para mim tem que ser tipo 80% prática e 20% só estudo. Tudo que você aprende, você tem que colocar em prática. Até, na verdade, isso é para qualquer coisa da sua vida, até na escola mesmo. Eu, por exemplo, quando eu estudava, você tem que... Muita gente fica só escutando o professor falar, né? E acha que na hora da prova vai aparecer na cabeça dele ali, sem fazer nenhum exercício, sem fazer nada. Mesma coisa com uma rede tal. Você tem que praticar, você tem que ver se o que você aprendeu, você realmente entendeu, se realmente funciona, né? Porque senão você não vai ter resultados. Né? Eu acho que é uma coisa assim, muito importante para a pessoa que está... Eu falo isso para todo mundo e é tão simples, mas muita gente erra. Eu também errei quando eu comecei. Assim, é uma coisa que você tem que saber muito. Seja você afiliado, produtor, você que está querendo trabalhar com marketing digital, que está querendo trabalhar online, é saber gerar tráfego. Entendeu? É a coisa que você mais vai precisar saber. É aprender tanto gerar tráfego orgânico quanto pago, né? Porque é isso que vai fazer você vender, sabe? Você tem que ter uma oferta boa, claro, mas o tráfego, eu vejo que é algo que as pessoas têm mais dificuldade, porque realmente não é uma coisa simples de fazer, mas é uma coisa que você tem que realmente ficar, assim, especialista naquilo ali. Tudo que você puder estudar sobre aquilo, tudo que você puder escutar, você tem que fazer isso, né? Exatamente. Eu passo algumas dicas pra galera aí também. Quando ela começa a trabalhar, ela fala assim, Diogo, eu não tô tendo resultados em vender com marketing digital. Eu falei assim, tá, o que você fez para poder estar vendendo com marketing digital? E ela, eu não fiz nada, tal, né, não tem estrutura. Eu falei, então você não vai vender dessa forma, né? Isso leva ao tráfego mesmo, né? Você tem que ter pessoas acessando o seu link de afiliado, tem que ter pessoas que têm acesso à página de vendas. Se você não dá essa possibilidade para a pessoa, ela não vai comprar o curso, né? Então, eu sempre falo para minha audiência que o tráfego é o oxigênio do nosso negócio. Sem ele, o nosso negócio vai morrer, né? Não tem como sobreviver sem o tráfego. Então, é igual você falou mesmo, que realmente é muito importante a pessoa levar tráfego nos links de afiliado dela, né? Ela tem que... Isso aí é uma coisa que você tem que ser especialista. Eu estudo praticamente todos os dias isso. Tudo que eu vejo, tudo que é vídeo, podcast, tudo que fala disso. Inclusive, hoje eu tô até assistindo um curso disso, de tráfego. Então, tudo que você puder estudar sobre isso, você tem que saber fazer, entendeu? E é os dois. Eu vejo que, às vezes, a pessoa foca só no pago, ou então foca só no orgânico. E, na verdade, se você foca em só um dos dois, você tá perdendo dinheiro. Porque você tem que saber fazer os dois, sabe? Isso é claro que alguns vão dar mais resultado para você, outros não. Mas você tem que saber fazer os dois, né? Saber fazer os dois. É verdade. Uma das coisas que veio aí à tona, né? Nesse ano de 2018, final de 2017, foi, para mim, no caso, foi o Instagram. Né? O Instagram é uma ferramenta muito boa para tráfego, né? E no começo, muitas pessoas não tinham esse conhecimento do Instagram, não tava com. Não veio bombando igual agora. E nós, como marketing, trabalho com marketing digital, empreendedores, nós temos que ter essa sacada de pegar e aproveitar esse tipo de ferramentas, né, que vai dar um impulsionamento de tráfego no nosso negócio. Tanto também o chatbot, né, falam por aí, que tem bastante coisa aí que o pessoal fala. Então, assim, a gente tem que estar sempre ligado nas ferramentas que tem, igual, por exemplo, o tráfego pago também, não apenas no tráfego orgânico, mas também fazer o tráfego pago. Então tem que estar sempre nessa questão de atualização também, né? É muito importante isso aí.
E aí as coisas mudam muito rápido. Tipo, quando eu comecei não tinha Instagram, não tinha chatbot, não tinha nada disso, entendeu? O YouTube tava começando. Então as coisas vão mudando, né? Muito, muito rápido. É, antigamente era muito a questão de... Falava muito de blog, né? Blog era direto aí. Ah, blog, blog, blog. Hoje, a blog, assim, até dá resultado, mas não tanto como antes, né? E eu acho que até hoje... Hoje em dia é mini site, né? Blog não dá dinheiro mais. O mini site dá e o e-mail marketing também. Antigamente o e-mail marketing é muito forte, né? Claro que o e-mail, hoje, assim, tem a questão da cultura também. O e-mail marketing, na verdade, veio de lá de fora, né? Dos Estados Unidos, né? Que muitas pessoas falam que o e-mail marketing não dá resultado. Claro que nos Estados Unidos dá muito resultado, porque o pessoal se comunica de uma outra forma lá, né? Através de e-mail e SMS ainda, né? Nem WhatsApp lá. Aqui, para nós, é o que dá resultado mesmo, um pouco do e-mail marketing também, né? E o WhatsApp também dá muito resultado, né? Isso é muito legal também, que é diferente lá dos americanos, né? Que eles não usam o WhatsApp lá. É, você tem que analisar o seu mercado, qual mercado você está trabalhando, qual tipo de produto você está trabalhando, para ver o que compensa ou não. Mas já vou aproveitar que você falou, o que, que você faz hoje, assim, que você acha que dá mais resultado, que está funcionando mais para você? YouTube, site... Facebook, o que você faz hoje para fazer vendas? Atualmente eu tenho bastante coisa, assim, sabe? Tenho fanpage, tenho Instagram, YouTube, blog, né? Eu tenho bastante estrutura. Só que para mim, atualmente, eu tenho WhatsApp também profissional. Só que atualmente o que tá mais me dando resultado hoje para mim seria o YouTube e o WhatsApp, né? E eu creio que eu vou dar uma estudada também a questão de chatbot também, para poder, porque eu sei que também deve ter bastante resultados, né? Com chatbot, mas atualmente eu tô mexendo apenas com o YouTube e o WhatsApp. Esses daí é o que estão me dando bastante conversões, né? Vendas com os meus produtos digitais. Ah, legal, bacana. O WhatsApp eu acho muito bom, a taxa de resposta, né? Tipo, se você comparar com e-mail, é absurdamente maior, não tem nem comparação. Sim, sim. É legal assim, a questão do WhatsApp, ô João, o pessoal, eles gostam muito de conversar com você pessoalmente. A pessoa, às vezes, alguns falam assim, nossa, Diogo, é você mesmo, Diogo? Tô conversando com você mesmo, Diogo, lá no canal do YouTube, lá? Eu mesmo, né? Então, assim, a pessoa, ela se identifica, né? Parece, ela vê que somos pessoas normais, né? Digamos assim. Sim, sim, sim. Cria uma intimidade, né, com a pessoa. Uma coisa que eu tô usando bastante hoje também é stories no Instagram. Que aí a pessoa te vê que você existe mesmo, e é um videozinho rápido, a pessoa foi curiosa. Você pede para arrastar para cima, né? No caso, o anúncio pago. E a pessoa faz isso automaticamente porque ela quer saber mais, sabe? E ela sente confiança que tem alguém falando ali para ela, alguém aparecendo. Sim, sim. Então é bem, bem legal. E se você estivesse começando hoje no marketing digital, o que, que você faria? Você investiria no YouTube, no mesmo coisa, no WhatsApp? O que, que você faria hoje? Se você não tivesse nada, não tivesse canal no YouTube, tá começando do zero hoje, o que, que você faria? Hoje, no caso, seria o YouTube e o Instagram. Esses dois é o que eu iniciaria, assim, de primeira mesmo, né? Assim, ó, vou começar a fazer algo... Claro que tem toda aquela questão, né, da pessoa não gostar de aparecer, né? Se a pessoa não quer aparecer em frente de vídeos do YouTube, por exemplo, você pode estar fazendo imagens no Instagram, passando dicas, dependendo do nicho que você está trabalhando, né? Você pode, não precisa nem aparecer no Instagram. Então, inicialmente, o Instagram, que hoje é o que está bombando aí nas redes sociais, né? E depois, se você não tiver medo nenhum em aparecer à frente às câmeras, né? Ou às vezes fazer vídeos aí sem estar aparecendo à frente às câmeras, você pode fazer com o YouTube, né? Que também dá muito certo na minha opinião, né? Sim, sim. Tipo assim, às vezes você nem precisa de aparecer. Eu, por exemplo, quando eu comecei, eu fazia muito YouTube também. Só que eu fui aparecer no YouTube, tipo, um ano depois. Sabe, eu comecei a trabalhar com YouTube. Porque eu não sentia muita confiança. E aquele negócio, toda pessoa, eu sempre falo isso para as pessoas que querem gravar vídeo, né, que querem aparecer. Toda pessoa tem uns 50 vídeos aí dentro dela muito ruins. Então, quanto antes você colocar esses vídeos para fora, melhor é, melhor para você. Não adianta, você pode fazer curso, pode fazer workshop, pode fazer curso presencial. Os seus primeiros vídeos vão ficar ruins, não tem como. Sim, é um ou outro que consegue, que tem muita habilidade para falar para a câmera, mas meus primeiros vídeos eram muito ruins. Hoje em dia eu tô melhorando, né? Ainda não tá bom, não. Mas eu tô tentando melhorar. Mas você tem que pegar e colocar pra fora, entendeu? Tipo, você não tem que ficar com vergonha. E se você tem vergonha, começa fazendo vídeo, sei lá, da tela do seu computador, mostrando. Você não precisa. Aqui nos vídeos mesmo no meu canal, se o pessoal ver, tem muito vídeo que eu não apareço. A maioria dos vídeos eu não apareço.
É só a tela do meu computador e eu falando, entendeu? O pessoal não quer saber se você vai aparecer ou não. O pessoal quer o conteúdo, quer aprender o que tá propondo ali no vídeo, né? O que tá propondo no título do vídeo. Então, é isso. Fora que eu já vi várias pessoas também fazendo o seguinte: às vezes a pessoa não quer nem falar, não quer aparecer, não quer falar. Aí ela pega e contrata alguém pra falar. Então ela monta o vídeo e coloca a narração de uma pessoa, entendeu? Uhum. De um narrador. Claro que você vai ter que investir, né? Mas se na pele você não quer fazer nada disso, não quer aparecer, não quer nem a sua voz, também é uma escolha que você pode fazer, né? Colocar alguém pra narrar pra você. Já vi gente fazendo até com aquele Google, né? O Google Fala, não é? É o Google. Coloca o Google pra falar e coloca ali, cada um do seu jeito. O importante é fazer o vídeo. Mais, né? A pessoa. É, fica às vezes é mas não deve dar resultado, senão a pessoa não tá fazendo, entendeu? Sim, imagina. Sim. E fica fazendo um monte de vídeo daquilo lá, se você não dá pra dar dinheiro. Sim, sim, com certeza. É, se tem pessoas fazendo, quer dizer que também tá dando dinheiro isso aí, né? Com certeza. É uma ferramenta. Se a pessoa não tem coragem, né? Eu mesmo, no meu nos primeiros vídeos aí, no meu canal, cara, velho, sei lá, dá vergonha de ver os primeiros vídeos. Que, cara, você fica muito duro, você sabe? Você fica. É igual você falou, cara. É na prática, cara. É na prática, você tem que falar na frente dos vídeos, tem que falar, aí você vai se soltando, aí quando você vê, você já tá bem tranquilo, assim, sabe? A qualidade do seu vídeo já melhora, né? Você consegue falar melhor. Então, assim, é na prática mesmo, você pode fazer o workshop que for, né? Você não melhora se você não colocar em prática o que você tá falando na frente das câmeras, né? Então, é muito importante essa forma. E também, muitas pessoas falam assim, como que eu não tenho equipamento, não tenho câmera e tal. Começa com o seu celular mesmo. Hoje em dia, já todo mundo tem celular, né? Então, nos primeiros vídeos meus, foi através de um celular lá, antigo que eu tinha, comecei a gravar e assim, eu jogava no YouTube mesmo, daquele jeito mesmo, só fazia, claro que fazia da melhor forma possível, e também se eu errasse, eu continuava, depois eu cortava, né? É, mas eu sempre gravava e não desistia, né? Porque até outra questão, o João, vou falar sobre a questão do medo, né? A pessoa parece que tem medo de gravar e, eu tenho medo. Claro, tem as questões de pessoas ter cargos altos aí, sei lá, gerentes que quer também sair da empresa, não aguenta mais, né? Trabalhar como gerente e tem medo de se expor. Mas aquelas pessoas que têm a possibilidade de gravar, né? Qual que é a sua vontade? Será que o seu medo é maior do que a sua vontade de buscar a sua liberdade financeira, né? Você tem que ver essa questão. Qual que é a sua maior vontade? Será que é maior ou se é a sua vontade de ter essa sua liberdade financeira, né? Então, você tem que colocar na balança o que você quer para sua vida. Então, a minha vontade maior foi essa, né? Que eu passei do meu medo, que no caso a minha vontade era muito maior, a fazer meus vídeos nas minhas férias. Eu peguei 30 dias aí de férias quando era empregado e eu comecei a gravar vídeo atrás do outro. Então, assim, foi a minha vontade, foi maior. E também eu gravava no horário do meu almoço, sabe? Eu engolia a comida rapidão, gravava. Então, assim, a minha vontade era maior ter essa minha independência financeira, né? Então, você tem que pensar também, será que o seu medo é maior do que a sua qualidade de vida, a sua liberdade financeira? Será que realmente isso vale a pena, né? Você tem que colocar a mão na massa, cara. Tipo, não, esse negócio de dinheiro fácil, dinheiro sem fazer nada, não existe, não. Você tem que pegar e fazer, entendeu? Se no início você tem dificuldade e tal, mas pegar e fazer, traçar um plano, assim, planejamento, olha, todo dia eu vou fazer tal coisa, e com o tempo, se você se dedicar, com certeza você vai ganhar dinheiro. Eu consigo ver claramente, assim, com o pessoal que comenta aqui no canal, os meus alunos do meu curso, os caras que vão realmente ganhar dinheiro das pessoas que não vão ganhar dinheiro, porque dá pra ver da forma que eles falam, sabe? Quando a pessoa tá realmente focada, você vê, a pessoa tá querendo saber, tá tirando dúvida, como é que faz isso, como é que faz aquilo, olha o que eu fiz, eu coloquei em prática, eu assisti tal, fiz aqui, o que você acha, ficou bom, ficou ruim, tipo, a pessoa tá realmente colocando em prática. Enquanto tem gente que às vezes não coloca nada em prática, ou nem assiste, às vezes comenta no canal, nem assistiu o vídeo, entendeu? Então, tipo assim, você tem que estudar e tem que colocar em prática. E todos os dias, não é tipo assim, vou colocar em prática 3 dias e parar. Não, é colocar em prática todos os dias. Um mês inteiro, 2, 3 meses, um ano inteiro. Entendeu? Tipo, hoje eu assumi, eu tô tentando gravar vídeos todos os dias, que era uma coisa que eu não fazia antes. Tô me esforçando bastante, porque eu tenho vários projetos e tal. Mas aí o que eu comecei a fazer? Os vídeos são a primeira coisa que eu faço no dia. Então eu não vejo e-mail, não vejo nada. Todo dia eu gravo os vídeos que eu tenho que gravar,
a primeira coisa que eu faço do dia, estou fazendo. Entendeu? Uhum. E você tem que adaptar para sua rotina. Às vezes você já tem trabalho, é uma renda extra. Acho que todo mundo começa como renda extra. Eu comecei como renda extra, você também, né? Uhum. É, muita gente fala isso também, ah, não tenho tempo e tal. Cara, tempo, não se tem, ninguém tem tempo. Tempo você faz. Você dorme uma hora menos, você, é, ao invés de ficar assistindo Netflix, um episódio de seriado, você vai, pega e faz alguma coisa, entendeu? Uhum. É, então é isso. E o que você acha, assim, pra quem tá começando, uma dica, assim, pra quem tá começando, uma dica matadora aí pro pessoal que tá começando aqui. Muita gente que me acompanha no canal tá começando, mas ainda nem fez a primeira venda. O que você acha que essa pessoa tem que fazer pra começar a ter sucesso aí com o negócio dela? É, a galera, ela tem que, primeiramente, igual eu falei, assim, eu bato novamente que você tem que estar estudando, fazendo um estudo do seu mindset, né? Você tem que saber o que você quer realmente, né? Você fala assim, ó, bom, eu quero, igual o João falou aí, muita gente mais reclama do que coloca em prática o que tá aprendendo. E você tem que buscar conhecimento, né? E buscando conhecimento e também colocando em prática tudo que você tá aprendendo. Isso, essas são duas coisas que é o que me deram o resultado, tá? Com marketing digital. E vocês acompanham o meu canal, o canal do João, que tudo é feito na prática, né? Você tem que colocar em prática tudo que você está aprendendo, porque se você não colocar, você não vai ter resultado. Então, essa é uma das dicas que eu falo pro pessoal, é mais importante, tá? Para vocês estudarem sua mentalidade e acreditar que você vai dar certo o seu negócio e você colocar em prática o que você está aprendendo. Essa é uma das, acho que é uma das dicas mais, assim, básicas, né, do marketing digital, na minha opinião, que as pessoas têm que colocar na sua vida como empreendedor digital. Sim, sim, com certeza. E eu acho legal também a pessoa, de repente, tipo, mirar uma coisa, sabe, colocar um objetivo. Por exemplo, eu, quando eu comecei, eu achava muito legal o pessoal que ficava viajando e trabalhando ao mesmo tempo. Assim, isso é a minha maior motivação, sempre foi essa, sabe? Até hoje eu assisto muito vídeo disso. Tudo, esses vídeos que vocês verem na internet, nômade digital em tal lugar, meu trabalho no lugar tal, eu já assisti todos, provavelmente. Porque, tipo, é uma coisa que eu ficava mirando aquilo, tipo, olha, eu vou trabalhar, eu vou conseguir ser assim, tipo, vou conseguir trabalhar de qualquer lugar que eu quiser, vou conseguir fazer meus horários, vou conseguir morar em vários lugares, tipo, conhecer várias culturas. Isso era o meu objetivo. Cada pessoa tem o seu, às vezes é comprar um carro, comprar uma casa, não sei, morar na praia, ou não morar na praia, morar numa cidade grande, sabe? O mercado digital é bem democrático, assim, né? Qualquer pessoa pode entrar, né? Independente de onde você, de que cidade que você veio. Eu vim do interior, por exemplo. Então, eu acho que você mirar, assim, uma coisa, colocar um objetivo, tipo, e sempre visualizar aquilo ali. Olha, eu tô trabalhando aqui até tarde, eu tô fazendo as coisas, mas tem um objetivo por trás ali, um objetivo final, né? E o mercado digital, se você... Cara, é um negócio mais... Hoje em dia é o melhor que tem, disparado. Eu já tive vários tipos de negócio. É o mais simples de começar. Você não precisa de praticamente nenhum investimento, entendeu? Você tem um canal, tipo, por exemplo, Diogo, tem um canal. Ele grava com o celular, vamos supor, você quer criar um canal. E o canal, você grava com o seu computador mesmo. Se você quiser aparecer, você grava com o seu celular mesmo, entendeu? Não precisa de praticamente nenhum investimento. Aí você começa a vender os produtos como afiliado, aí você começa a investir no seu negócio. Daqui a pouco você tá comprando equipamento, você tá aprendendo seu tráfego pago. Daqui a pouco você tá criando um produto seu também, entendeu? Só você vai evoluindo e vai cada vez. E é uma bola de neve, né? Geralmente, se você tá trabalhando mesmo, o que eu vejo com as pessoas, assim, às vezes cai as vendas, mas por quê? Porque a pessoa para de trabalhar, sabe? É. Assim, trabalhou no mês. No mês 1 ela trabalhou muito, aí ganhou bem, no mês 2 ela para de trabalhar, aí cai as vendas. Mas se você mantém o foco, mantém o trabalho todos os dias, todos os meses, a tendência é só crescer, esse negócio virar uma bola de neve. Cada vez você vai vendendo mais. Exatamente. Então, não tem nada parecido com isso, né? Eu vou até pegar um gancho do que você falou, João. A questão de você ter foco, né? Isso é muito importante mesmo, que você falou pro pessoal aí, que a pessoa, ela, você tem que, além do foco, de você estar trabalhando constantemente, persistência, né? Você tem que focar. Muitas pessoas, ela quer abraçar tudo, cara. Ela quer abraçar Facebook Ads, quer abraçar YouTube, Instagram, no começo do que ela tá no início do marketing digital, marketing de afiliados. O que eu falo para vocês, que ficar em uma só, digamos, ferramenta. Eu, no meu caso, eu tive sucesso porque eu foquei, a partir do momento que eu comecei a focar apenas no YouTube, que era o meu caso, eu comecei a falar assim, cara, eu vou começar a gravar vídeo, de um atrás do outro. Usei minhas férias, eu usava meu horário de almoço e eu gravava vídeo um monte. E aí eu comecei a ter resultado, entendeu? Então, assim, se você trabalha com YouTube, se você trabalha com Instagram, independente de qual ferramenta for, você tem que focar nessa estratégia
ser o melhor nesse, no que você está fazendo, e aí sim que você começar a ter resultados, aí sim você começa a pensar em aplicar em outras coisas, sei lá, fanpage, Instagram, blog, YouTube. Então você tem que ser bom em uma coisa para depois você começar a aplicar em outras coisas. Não adianta você abraçar tudo. É, com certeza, ainda mais para quem está começando, não tem muita experiência. Até quem tem muita experiência, na verdade, eu acho que é melhor você focar numa coisa, uma ou duas redes sociais ali, porque não adianta nada você ter Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, Pinterest, você tem tudo, mas nada você realmente, digamos que tem grandes, tem muitos seguidores, tem muita coisa, então nenhum te dá resultado. Às vezes é melhor você focar em um ali, um ou dois, né? Eu mesmo hoje estou bastante focado no YouTube, então, e o Instagram também, Facebook eu sempre fiz, é o que eu sempre faço desde que eu comecei, Facebook para mim é o melhor de todos, mas focar nos negócios que você é bom, sabe, que às vezes é bom pro seu público, que você se identifica, que você faz melhor, e tentar fazer um marketing ali, porque às vezes com um canal só de comunicação, com o Instagram, com o YouTube, com o Facebook, você já consegue ter um resultado assim muito, muito grande. E o que eu vejo muita gente fazendo também é, de repente, por exemplo, pega o YouTube, você é muito bom no YouTube, pega, faz um canal, né, faz vários canais, divulga vários produtos, sabe, vários nichos de produtos, cria um canal para cada nicho, ou no mesmo canal fala de vários produtos. Então a pessoa acaba usando o que ela é bom e multiplica fazendo falar de produtos. É, exatamente. É igual você falou mesmo. A pessoa, ela fica tão boa numa estratégia, por exemplo, você deu o exemplo aí do YouTube. A pessoa ficou tão boa no canal dela que ela começou a ter conversão, começou a ter vendas lá. Então aí depois ela ficou, ela pegou e teve essa questão do resultados, né? Sim, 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 é exatamente isso. Bom, o que eu tinha separado aqui de tópicos, né, que eu tinha anotado aqui no meu computador, para falar, foram basicamente esses. Você tem mais alguma consideração final aí? Alguma dica final? Alguma coisa para quem, o pessoal aqui do canal, Diogo? Cara, por enquanto ainda não, cara. Eu fico agradecido somente pelo seu convite, né? E também por você estar dando essa oportunidade de estar compartilhando, né, com a galera aí a questão de como trabalhar em casa, né? Ter esse foco aí de estar trabalhando na internet. Então, galera, é isso. A gente vai colocar esse vídeo aqui nos dois canais, né? A gente vai decidir ainda como é que vai fazer, se vai colocar a primeira parte em um, a segunda parte em outro, ou se vai colocar o vídeo inteiro mesmo nos dois. Mas aqui na descrição eu vou deixar o link do canal do Diogo para quem quiser se inscrever. E lá no canal dele também vai colocar o meu canal, o treinamento também, né? Como você vai fazer lá, o Diogo? A gente pode fazer o seguinte, passa o link, cada um coloca um vídeo no canal do outro, né? Eu acho interessante colocar, pra gente mostrar pra nossa audiência, né, que tem essa interação entre um ou outro, né? Entre nós, né, no caso. Eu tava até comentando com o Diogo que a minha ideia é trazer várias pessoas aqui pro meu canal, convidar o pessoal que trabalha, que tem resultado, pra gravar aqui um bate-papo, pra incentivar o pessoal e ver que é possível, né? Diversos perfis de pessoas, diversos lugares do Brasil, né, diversas origens, todo mundo trabalhando pela internet e conseguindo ganhar dinheiro. Então não importa de onde você veio, não importa nada, só você ter força de vontade mesmo. Então eu vou gravar vários bate-papos aqui, colocar pessoal, e enfim, vai estar aqui na descrição o canal do Diogo, o link do meu treinamento, o dele também vai estar tudo explicado aí, mais informações na descrição. E eu queria agradecer o Diogo por ter disponibilizado esse tempinho dele aí. Eu sei que tem um monte de coisa pra fazer, todo mundo, apesar da gente ter o nosso estilo de vida, né, conseguir fazer bastante coisa, fazer trabalho na hora que é, mas todo mundo tem muita coisa pra fazer, né? Sim. Então, liberou aí um tempinho pra tá falando aí. Espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido alguma coisa, pegado alguma dica aí do que ele falou. Bom, e é isso. Mais alguma coisa, Diogo? Você tem que falar? Sim, igual o João falou, né? A gente vai deixar aí na descrição o nosso canal, vou deixar também no meu canal também o canal do João aí. E vocês podem ver também que, assim, nós temos uma vida simples, né, pessoal? Então, assim, não é impossível você viver de marketing digital. O João, ele tem o foco da questão do nômade digital aí. E se você também queira trabalhar com marketing digital, ou se você também viaja... Ô, João, acho que até mesmo você tem algo falando sobre se tornar, viajar, né, com... milhas, alguma coisa do tipo, né? Acho que você tem ensinando as pessoas aí, se eu puder colocar um link aqui também para as pessoas que queiram também
usar as milhas para viajar, né? Ter o estilo de vida igual você tá tendo aí também. Se você puder compartilhar conosco aí também, se eu puder colocar na descrição. Para fechar aqui, eu tenho um treinamento também de milhas aéreas. Não sei se você tá vendo aí, se conhece milhas aéreas, mas milhas aéreas, toda vez que você faz uma compra pelo cartão de crédito ou qualquer compra em vários lojas aí do Brasil, você ganha pontos, né? Você pode trocar esses pontos por viagem. Muita gente me pergunta, como é que você viaja tanto e tal? E eu viajo praticamente de graça usando milhas aéreas. Então eu tenho um treinamento que fala sobre isso, para quem quer viajar, quem gosta de viajar. E também para quem, vamos supor, você faz uma compra na internet, você consegue, através das milhas, recuperar dinheiro. Por quê? Porque você pode vender essas milhas e ganhar dinheiro com isso. Então, se você aí que tá assistindo o vídeo não acumula milhas aéreas, você tá dando bobeira. Eu tô, digamos que focado nessa parte de milhas aéreas desde 2015, eu faço bastante isso, estudo bastante e uso as milhas aéreas, né, pontos nos programas de fidelidade. Então, você pode colocar aí na descrição também, quem tiver interesse em aprender mais sobre esse assunto. Mas, mesmo quem não quiser se inscrever no treinamento, começa a pesquisar sobre isso, porque se você não tá acumulando milhas aéreas, você tá perdendo dinheiro aí de bobeira, é uma coisa simples de fazer. Mas ele vai deixar os links aí, vai estar tudo aí na descrição, também vou colocar no meu canal. E tocou no assunto aí, é uma coisa que muita gente me pergunta nos eventos que eu vou, João, você viaja muito e tal, como é que faz? E tem esse treinamento aí, explicando como é que eu faço, né, essas coisas. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado, e obrigado aí mais uma vez, viu, Diogo? Nada, eu que agradeço, João. Um forte abraço para a sua audiência e também a minha audiência. Espero que vocês tenham gostado também do vídeo com o João Pedro aí, para a gente estar passando umas dicas, umas sacadas aí de marketing digital. Com certeza. Bom, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê então aí no próximo vídeo, numa próxima ocasião. Valeu, pessoal. Valeu.